Gilvan desceu do seu dorso, vai voltando ao dorso da nova garota. Quase tudo pronto, vamos lá. Atenção, largada para o sétimo par do programa, prova especial Oscar Pacheco Borges e Cali de Rose. Lá por fora tomou a ponta, livrou um corpo de vantagem, força mais por fora a Senhora Olímpia, tenta a segunda, número 9, Cali de Rose tem um corpo, número 10, Senhora Olímpia em segunda, em terceiro ficou a 4, Diva Normanda, lá por fora meia dúzia, Cristal Clear aparece em quarto, junto aos paus, número 3, Black Series em quinto, número 7, Nova Garota em sexta, em sétimo vai número 1, Overnight, oitavo, 2, Despachada, em nono, 5, Sweet Nana. Na última colocação vai a número 8, Happy End. Vão da primeira para a segunda metade da grande curva de pé. Embaixo, o Cali de Rose, um corpo de vantagem. Na sua esteira, a Senhora Olímpia em segundo. Junto aos paus, ganhando terreno, Diva Normanda se aproxima em terceiro. Mais aberto, Cristal Clear tomou a quarta. Vão se aproximando da curva de chegada. Contornam a curva de chegada. Entram pela reta final. É a prova especial Oscar Pacheco Borges 2016. A Diva Normanda vem forte por fora. Vem agora tentar a primeira colocação. Juntamente cá por fora com Cristal Clear a 400 do vencedor. A Cali de Rose espichada na ponta mantém um corpo de luz de vantagem. A nova garota pregou o pé aqui por fora, vem com boa ação juntamente com Black Series. Avança por fora, a nova garota vem tentar a primeira colocação. Cali de Rose está se defendendo, já não se defende mais. Nova garota vem forte por fora e dominou. Firme e fácil na ponta, a nova garota já não perde mais. Cruzam a faixa final. 7:09:30 foi o que vingou neste sétimo páreo do programa. Anunciamos a vitória de nova garota.